Olá, amores, tudo bem com vocês? Eu sou Nil Santos e esse é o nosso canal Beleza e Tals. Hoje o canal trouxe a aplicação de Enel, meu retoque de raiz, que eu sei que vocês gostam bastante. Se é a sua primeira vez aqui no canal, se inscreva, clique no sininho para estar recebendo as notificações assim que eu postar vídeo. Se você já faz parte da minha família Beleza e Tals, já deixa seu like aí para não esquecer, porque ajuda bastante no crescimento do canal e eu fico muito agradecida com esse like que vocês dão aí pra mim nos vídeos, tá? Hoje eu vou fazer o retoque da minha raiz. Minha raiz tá bastante crescida. Ó, mostrar pra vocês. Meu cabelo... Olha, gente, um fio branco. Vocês estão vendo aqui? Um fio branco. O meu cabelo tá... Efeito do último tratamento que eu fiz do vídeo do... Que eu fiz o pré-shampoo lá e usei o Scala, né, da minha rotina capilar. Quem não me segue no Instagram, gente, lá eu postei o meu cronograma desse mês agora de setembro. E algumas das etapas eu vou postar aqui, outras eu vou postar lá. Então é interessante você me seguir lá também, se você tiver Instagram. Eu vou deixar linkado aqui, se você tiver um interesse, tá? Vai lá pra gente fazer esse cronograma capilar juntas, tá? Mas o máximo que eu puder trazer... Também de conteúdo aqui pro canal, eu vou trazer, tá bom? Fica tranquila, para quem não tiver Instagram, pode ficar tranquila que eu trago tudo aqui para vocês. É que lá você consegue acompanhar mais o dia a dia, né? Tá mais perto de mim e é mais fácil de eu responder lá. O meu cabelo, gente, tá no efeito ainda daquele tratamento maravilhoso do pré-shampoo e uma hidratação. Foi isso, um pré-shampoo e uma hidratação. Mas um pré-shampoo bem feito e uma hidratação bem feita faz toda a diferença. E eu usei Scala, tá? Aquele meu liso. Normalmente os cremes da Scala são cremes de manutenção, mas esse creme, sei lá, gente, ele é bem potencializado. E eu indico ele assim como um creme de tratamento, porque ele dá uma super hidratação aos fios. Então, bora lá que eu vou proteger minhas pontas com esse olhinho aqui da Salonline, esse mix de óleo. Que só tá um restinho. Eu arrumei meus cremes de cabelo, tirei alguns que eu vou dar pra minha sobrinha. E peguei alguns que tava só um pouquinho, tipo que nem esse aqui, ó. Da Elseve, que eu amo, mas que só tá um restinho. E aí vai chegando creme novo, a gente vai testando e vai deixando eles lá. E aí eu falei pra Gabi, não, vamos finalizar esses cremes mesmo pra não gastar, né, gente, não desperdiçar. Então, eu vou fazer uma hidratação com ele hoje. Deixa eu ver o tempo máximo aqui. Ele é um creminho de. É uma máscara de 5 minutinhos. É uma máscara de nutrição, né? Normalmente eu gosto de dar um tempo de 2 dias. Eu fiz a hidratação hoje para fazer outra etapa. Dá um prazo de 48 horas. Mas, gente, eu vou aplicar Enê. Enê a gente sabe que alisa, trata, mas é uma química. E aí eu vou fazer essa hidratação aqui, que é rapidinha. Eu finalizo esse produto e eu gosto de a etapa de nutrição após o Enê. Então, eu vou fazer isso, tá? Então, bora lá. Thank you.
Aí a gente vai ter que ir de sacolinha mesmo. Colocar a sacolinha. E vou colocar essa aqui mesmo. Por cima dela. Aí eu coloco as pontas do cabelo em cima dessa pra não ficar em contato. Pra não ficar em contato com ele. Eu vou ficar assim. Gente, lavei o cabelo, retirei o Enê, vou mostrar pra vocês o que que eu usei pra retirar o meu Enê. Dessa vez eu não fiz a técnica de shampoo Enê Eco Wash, porque meu cabelo tava sujo de 2 dias, então não gosto de fazer assim. Eu gosto de lavar com shampoo e fazer o Enê no mesmo dia, e aí sim eu retiro com Eco Wash. Mas eu retirei 2 vezes, né, o excesso de Enê com essa máscara aqui da Scala Lama Negra. Depois eu passei o shampoozinho, meu liso, esse aqui que eu amo. Essa linha é muito boa. E resolvi não fazer tratamento nenhum, tá? Passei esse condicionador aqui de 1 minuto. E depois eu enxaguei, normal. E tirei o excesso de água, minha testa ficou toda manchada, minha unha tá por Deus. Toda manchada, mas daqui a pouco sai. Esse Enê, ele tinge muito. Depois eu quero ver com vocês aquele fio branco aqui depois que secar. Se ele tingiu, porque ele molhador, acho que a gente não vai conseguir ver. E vou passar um finalizador, vou deixar ele secar natural pra gente ver aí na real qual foi o resultado dessa aplicação de Enê, né? Que foi de quase 20 dias aí sem aplicar. Vou aplicar essa quantidade de finalizador, que é esse aqui, ó, que já tem resenha dele aqui no canal, esse meu liso da Salma Online, acho que tem lá no Instagram. E depois eu só coloco um videozinho mostrando o resultado dele seco, natural, né, como que ficou a raiz, mas eu já gostei, só de tocar assim, ó, é outra coisa, né, gente, cabelo, quando a gente aplica ele, parece que a gente se sente melhor. E vou esperar ele secar, vou pentear ele, vou mostrar pra vocês. Vou pentear ele aqui. Filha? Bi? Como que eu faço pra finalizar, né? Pra ele secar baixinho. Diferentes. Eu vou esperar ele secar natural, vou mostrar pra vocês o resultado e só vim com um videozinho rápido. Se você não é inscrito aqui no canal, por gentileza se inscreve. Se gosta do conteúdo do vídeo, deixa um like pra mim. Uma beijoca do Anil. Fica aí com o finalzinho e até o próximo vídeo.